E aí, seus visionários de 2050, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13, motherfucker, e vai começar um react boladão aqui, trazendo aí a bot Visão de Futuro. Vi esse bagulho no Instagram, ouvi um pouquinho, falei, mano, deve estar da hora, vou reagir com o pessoal aqui na live. E vamos fazer isso aqui agora, rapaziada da Twitch aqui, dá um salve. Da rapaziada do YouTube, chama lá pra comparecer aqui também na Twitch para acompanhar as lives, firmeza? E deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal para você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece. E vamos para cima porque já está alto para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert. Um, dois, três e. Bora! Impecável. Pega é nóis, sabor original. Bate, visão de futuro. Trabalho com produto puro. Essa piranha me quer. Agora tem o monstro. Preto bandido. Ela me olha diferente. Eu sei que é o brilho da corrente. Ela é perfume de bandido. Sabe, sou envolvido na dona Loira. Eu faço trabalho pra essa porra, é minha vida. Na cozinha, cozinhando droga, fazendo a track pra mudar de vida. Caralho! Mano, crime não é creme. Fazendo lucro com a minha gangue, os caras com inveja, fugando os PM. Você não peita minha gangue. Você não peita minha gangue. Visão de futuro. Trabalho com produto puro. Por isso as piranhas me querem. Agora tem um mole. Exato. Bandido, ela me olha diferente. Eu sei que é o brilho da corrente. Ela é perfume de bandido. Sabe, sou envolvido na dona Loira. Eu faço trabalho pra essa porra, é minha vida. Na cozinha, cozinhando droga, brabo, hein, tio. Caralho, esse cê é louco, essa com a voz com pitch alterado ficou muito chave, hein, mano. Caralho, mano. Que bagulho foda, mano. Os caras eram de BH, né, mano? Esse irmão, se eu não me engano, é o Lock Dog, né? Pode crer, mano. Caralho, tio. Gravou no meio dos pedestres mesmo, é isso mesmo. Tem mais aqui ou o que que aconteceu aqui? Ah, não, o vídeo tá meio. Acho que tá errado o vídeo aqui. Mas, mano, muito chave. Caralho, mano, que pancada. O moleque destruiu, hein, mano. Flauta sinistra. E eu gostei muito da voz dele gritadona, tá ligado, mano? Achei brabo, hein, mano. Pesado, desenrolado no clipe também, atuação, né, mano? Tem que ali se expressar, referência do sonzinho oriental e ele na liberdade, claro, com certeza, né, mano? Comprando uns bagulho japonês ali, sei lá. Pesado, tio, a mais, mano. Skr, skr, rocão. E também tem a voz com pitch alterado, que é aquela voz que fica mais grossona, assim, tá ligado? E aí ele falando os bagulhos, você não peita minha gay. Tipo assim, mano, pesadíssimo, a mais, mano. Vamos dar aquele confere ali, vamos comentando aqui. Essa risada, tio. Caralho, mano. Tô chapada aí. Muito. Impecável. Valhalla Records, é isso? Sabor original. Bate, visão de futuro. Trabalho com produto puro. Por isso as piranhas me querem. Agora tem o monstro. Preto bandido. Ela me olha diferente. Eu sei que é o. Mano, olha isso. E gravou lá dentro com a mulher mesmo. Todo mundo de máscara, não dá pra ver direito quem é, né, mano? Caralho, mano. Muito chave, tio. Filho da corrente. Ela é. Não, esse beat tá muito a mais. Que isso, mano. Fume de bandido, sabe, sou envolvido na dona Loira. Eu faço trabalho pra essa porra, é minha vida. Na cozinha, cozinhando droga, fazendo a track pra mudar de vida. Enquanto essa porra não vira, mano, crime não é creme.
mano, o crime não vai crer, né? E vai gritadão assim, mano. Achei foda. O clipe tá legal, o clipe tá da hora, mano. Gostei do clipe também. Fazendo lucro com a minha gangue, os cara com inveja. É, usando as cores também, tá ligado, mano? Achei legal pra caramba, mano. Você não peita minha gang. Você não peita minha gang. Tô de futuro. Trabalho com produto puro. Por isso as piranhas me querem. Porque agora tem humor. Preto bandido. Elas me olham diferente. Eu sei que é o brilho da corrente. Ela é perfume, mano, de... refrãozão chave, mano. Cê é louco. Bandido sabe, sou envolvido. Nada de na loirinha PD. Escrito. Eu falo galera pra essa porra, é minha vida. Na cozinha, cozinhando droga. Fazendo a track pra montar de bandido. Essa porra não vira. Mano, crime não é crer. Fazendo lucro com a minha gangue, os cara com inveja, fugando os PMs. Você não peita minha gangue. Você não peita minha gangue. Muito chave, mano, muito chave. Curti pra caramba esse clipe aqui, mano, esse trampo. Esse moleque é bom, hein, mano. E bem diferente, assim, gostei bastante, mano. Achei da hora, mano. Achei da hora, mano. Chegou pesado, certo? Tamo juntão daquele jeito lá, família. Esse aí são as nossas considerações aqui da live aqui, certo? E o movimento é esse, mano. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve aí no canal pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece. E vamos pra cima porque em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, é nóis!